Estimadas irmãs, estimados irmãos, estamos diante do templo da comunidade Santa Teresa, uma obra que, com a ajuda de Deus, foi erguida por muitas mãos. Hoje estamos aqui reunidos para festejar a conclusão deste templo e para dedicá-lo ao serviço do Senhor. Estamos aqui para agradecer a Deus por todo o auxílio recebido, pois pela força do Espírito de Deus, esta comunidade se uniu, se empenhou e dedicou grandes esforços para a conclusão desta obra. Pessoas de outras comunidades e de outras igrejas e irmãs ajudaram para que a comunidade de Santa Teresa conseguisse realizar este importante sonho de ter aqui uma casa de Deus. Por isso, louvemos a Deus com as palavras do salmista, conforme o Salmo 84. Ali diz: como eu amo o teu templo, ó Senhor Todo-Poderoso. Como eu gostaria de estar ali. Tenho saudade dos pátios do templo de Deus, o Senhor. Com todo o meu ser, canto com alegria ao Deus vivo. Ó Senhor Todo-Poderoso, meu Rei e meu Deus. Perto dos teus altares, os pardais constroem o seu ninho. E as andorinhas fazem a sua casa, onde cuidam dos seus filhotes. Felizes são os que moram na tua casa, sempre cantando louvores a ti. Felizes são aqueles que de ti recebem forças e que desejam andar pelas estradas que levam ao Monte Sião. Quando eles passam pelo Vale das Lágrimas, ele fica cheio de fontes de águas e as primeiras chuvas o cobrem de bênçãos. Enquanto vão indo, a força deles vai aumentando, eles verão o Deus dos deuses em Sião. Escuta a minha oração, ó Senhor, Deus Todo-Poderoso. Ouve-me, ó Deus de Jacó. Ó Deus, abençoa o nosso protetor, o rei que tu escolheste. É melhor passar um dia no teu templo do que mil dias em qualquer outro lugar. Eu gostaria mais de ficar no portão de entrada da casa do meu Deus do que morar nas casas dos maus. O Senhor Deus é a nossa luz e o nosso escudo. Ele ama e honra os que fazem o que é certo e lhes dá tudo o que é bom. Ó Senhor Todo-Poderoso, como são felizes aqueles que confiam em ti. A partir deste salmo, quero agora convidar para abrimos as portas deste templo. Quero convidar agora Fábio Simão, enquanto também responsável pela obra da segunda etapa, da finalização, para que também agora traga a chave e entregue ao presidente da comunidade, senhor Jaime Blanc, a chave que dá acesso ao templo, nas mãos daquele que foi responsável pela obra. Jaime, como presidente da comunidade, ele agora também passa as mãos do pastor sinodal as chaves do templo. Ó Senhor Todo-Poderoso, meu Rei e meu Deus, perto dos teus altares os pardais constroem o seu ninho e as andorinhas fazem a sua casa, onde cuidam dos seus filhotes. Felizes os que moram na tua casa, sempre cantando louvores a ti. Oremos. Amado Deus, faça deste templo que hoje inauguramos um lugar de tua presença, uma casa de encontro da tua família. Enche-o com o teu espírito e permita que todas as pessoas que nele se reunirem experimentem o teu amor, revelado na proclamação do Evangelho e na celebração dos sacramentos. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Prezado pastor Nivaldo, aqui da paróquia de Santa Teresa,
Com muita alegria, com muita satisfação, eu repasso a você as chaves deste templo. Abra a porta para que o povo de Deus possa se congregar neste lugar. E que Deus abençoe a todas as pessoas que aqui se reúnem neste templo e que procuram a face de Deus. Jesus Cristo diz: eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, será salvo. Entrará e sairá, e achará pastagem. Assim, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, abra as portas deste templo. O Senhor abençoe a nossa entrada e saída, desde agora e para sempre. Que os olhos do Senhor estejam abertos dia e noite sobre esta casa, sobre este lugar. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. E entremos agora na casa de Deus, e o laço será aberto pelo pastor Nivaldo e a senhora Alvina Bebler, uma grande sonhadora também, que neste momento está aqui do lado. Com todas as limitações dos últimos tempos, no hospital, fez grande força para estar aqui. Então, gostaria que ela participasse comigo, abrindo esse laço neste tempo. Vamos então assim, agora subir com os colegas, ministros, pastores. Thank you.
Assim todos acomodados, vamos agora também acolher os elementos litúrgicos que vão compor este templo, para que também todo este espaço agora também ganhe sentido, também cor e vida. No dia da consagração deste templo ao serviço do Senhor, lembramos que estamos há 457 dias dos 500 anos da reforma da Igreja. O movimento da reforma foi baseado em quatro fundamentos. Lutero afirmou que a vida de fé está centrada única e exclusivamente em Jesus Cristo, nosso único Senhor, mediador e salvador. Não há outra forma de salvação a não ser por Jesus Cristo. É por isso que nos reunimos em culto, em nome do Trino Deus, o Pai e o Filho e o Espírito Santo. Amém. Confessemos os nossos pecados a Deus e peçamos perdão em nome de Jesus. Deus de amor, confessamos que nem sempre temos coragem para reformar em nossas vidas ou em nossa igreja o que o Senhor nos pede. Perdoa-nos
porque muitas vezes somos indiferentes e desleixados com as coisas que tu criaste. Perdoa-nos quando não temos coragem para promover uma igreja mais amorosa e mais inclusiva. Perdoa-nos quando deixamos de amar a ti e ao nosso próximo. Perdão, Senhor, perdão. Lutero afirmava convictamente que chegamos a viver com Deus, amoroso exclusivamente pela sua graça. Precisamos da graça para nos reconciliar com Deus e com o nosso próximo, para viver em paz uns com os outros. Deus, o Todo-Poderoso, teve piedade de nós. Entregou o seu próprio Filho à morte para a nossa salvação. E por amor dele nos perdoou. Deu também a todos os que creem em seu nome poder de se tornarem filhos e filhas de Deus. E prometeu-lhes o amparo do Espírito Santo. Aos que reconhecem a sua fraqueza, anuncia o perdão de todos os pecados, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Porque Deus vem a nós e se reúne conosco e nos serve com a sua palavra e os seus sacramentos neste novo templo, é que nós rendemos glória à Santa Trindade cantando. Glorificamos-te, ó Deus, porque nos permitistes construir este templo que hoje jubilosamente inauguramos. Dá que este lugar seja santificado com a tua presença e que a comunidade se reúna aqui para te adorar, para louvar o teu santo nome e para orar por todos aqueles que necessitam da tua ajuda e do teu consolo. Dá que neste lugar seja proclamada e recebida a tua palavra e sejam celebrados corretamente os teus sacramentos. Faça da comunidade de Santa Teresa uma morada do teu Santo Espírito. Por Jesus Cristo, que contigo e com o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. A comunidade de Santa Teresa e seus visitantes tem hoje um motivo especial para celebrar. Com o auxílio de Deus, foi erguido este templo que servirá como um espaço especial para o encontro de pessoas com Deus. Neste momento, queremos ouvir um breve relato histórico de todo este processo de construção desta igreja. Quero convidar também para subir aqui junto comigo o presidente da paróquia, também vice-presidente da comunidade, o Sigismundo Miller, para que também possamos partilhar então esse momento a leitura. Hoje, 31 de julho de 2016, a comunidade evangélica de Confissão Luterana em Santa Teresa está celebrando a realização de um sonho. Inaugurar este templo é a concretização de um projeto que vem de muitos anos. Percebeu-se que o espaço do primeiro templo inaugurado
de 29 de julho de 1956, já não atendia a demanda dos trabalhos que a comunidade gostaria de realizar. Há quase 20 anos atrás, já se falava da necessidade de construir um templo maior. Para tornar este sonho possível, no ano de 2003, a comunidade começou a realizar eventos, tendo como principal os festivais de sanfonas e concertinas. No ano de 2010, foi comprado este lote de 600 metros quadrados, tendo 15 metros de frente e fundos, e 40 metros nas laterais. Com a compra concluída, era momento de sonhar com o projeto de templo. Havia duas opções: um templo no nível do terreno ou em dois pavimentos, para fazer um aproveitamento do terreno para construção de salas, cozinhas, área de convivência. Entre outras possibilidades, dentro das limitações de espaço da cidade, sonhava-se com um templo que apresentasse uma arquitetura diferenciada para a cidade. Para tanto, foi contratado o arquiteto Chilião Martins Júnior, de Londrina, Paraná, formado em arquitetura religiosa pós-moderna. A primeira etapa da construção, que foi a parte estrutural até ser coberto pelo telhado, foi construído pelo senhor Leandro Loretti e seus funcionários. A segunda etapa do acabamento foi executada pela empresa Centro do Construtor, de Fábio Simão. Santa Teresa é a segunda maior comunidade da paróquia, mas tinha praticamente o menor templo entre as cinco comunidades que compõem a paróquia. Só para ter uma ideia, os bancos do primeiro templo estão colocados no mezanino desta igreja, e ainda com bastante espaço entre eles. A elaboração deste projeto, do projeto deste templo, procurou contemplar os seguintes aspectos, conforme apontamentos do pobre arquiteto, como ele mesmo diz. Primeiro, a funcionalidade, que se caracteriza por espaços que sejam elaborados de maneira que o seu uso interno tenha acessos que facilitem o andar das pessoas. Segundo, a visibilidade. Os participantes do culto têm a necessidade de ver o pregador para que ele possa absorver a mensagem, pois ele precisa não só ouvir, mas também ver e ver bem, sem precisar se esforçar com o corpo para ver o pregador. Terceiro, iluminação natural e artificial. Tem de ser agradável ao ambiente, pois, se Cristo é a luz da vida, é inaceitável que um templo onde prestamos adoração à Santíssima Trindade seja um ambiente onde haja pouca iluminação, causando opressão e tornando o local altamente depressivo. 4. Ventilação natural. Tirar o proveito do ar que Deus nos deu através das aberturas das partes mais altas, que permitem a saída do ar quente provocado pela concentração das pessoas. 5. A acústica. É outra, se não a mais importante característica dentro de um templo funcional, que merece um tratamento todo especial para que todas as pessoas possam ouvir o pregador com nitidez, dando um ponto final à reverberação de som existente na grande maioria dos templos. 6. A disposição de determinados elementos que compõem o espaço litúrgico do culto, como o púlpito, a mesa da ceia, a pia batismal, merecem ser valorizados, pois são partes importantes na celebração do culto a Deus. E 7, a estética. Toda a beleza de um templo está na estética interna e externa. Para isso, é necessário usar materiais que valorizem a obra, dando imponência e alegria à edificação e à própria forma também como são utilizados. Falando um pouco mais sobre o templo, os pórticos, na parte da frente,
se destacam no templo, no projeto. Segundo o arquiteto, possuem significados, dois significados que representam, primeiro, a Trindade. Não estão dispostos numa escala de valor entre maior ou menor, mas apresentam um conceito em que cada um tem funções específicas, tendo a cruz no centro dos três pórticos. Segundo, também indicam de onde vem a salvação e o socorro. Liturgicamente, a pia batismal à frente da comunidade e no centro quer lembrar o acolhimento de Deus no batismo, também com o início da caminhada cristã. Ainda na posição central está a mesa eucarística em torno do qual celebramos a comunhão do povo de Deus. Nas laterais estão o estante de leitura e púlpito, onde a palavra é lida e também explicada. Na parede dos fundos está a cruz vazia, que lembra a ressurreição de Cristo, que, acompanhando também a parede côncava, lembra os braços de Cristo sobre a comunidade, dando sentido a todos os elementos que compõem também este espaço litúrgico. A cruz tem iluminação traseira que acompanha as cores litúrgicas do ano eclesiástico. Ainda será instalado posteriormente também os brises laterais, que são as abas que avançam sobre as janelas em forma de escamas, impedindo que a luz, entrada direta da luz solar sobre os móveis e também sobre as pessoas. E ainda um detalhe a mais para finalizar, toda a água dos banheiros e limpeza proveniente da captação também do telhado, canalizado para duas caixas de 2 mil litros. A água tratada é usada somente para as cozinhas, chuveiros e também o bebedouro. Como pode observar, cada metro quadrado precisou ter uma utilidade e aproveitamento máximo. Para isso foi necessário planejamento, transparência e seriedade. Deste modo, primeiramente a comunidade vem expressar a sua profunda e imensa gratidão, primeiramente a Deus, por ter chamado, capacitado e animado seus membros a abraçar esta causa e deixar esta obra para o serviço da ISLB. Depois queremos agradecer a cada pessoa que se doou por esta causa. Foram muitas mãos, ofertas, palavras e gestos que permitiram realizar este projeto através de doações de membros da comunidade, membros de outras denominações cristãs, empresários, amigos, amigas e parceiros que apostaram neste projeto. Como igreja ecumênica, não podemos nos fechar dentro de nós mesmos, mas possibilitar a convivência fraterna entre todos os irmãos e irmãs na fé. Também expressamos nosso imenso agradecimento pelo apoio recebido do poder público de Santa Teresa, dentro das possibilidades legais. Nesta parte dos agradecimentos, optamos em não nomear pessoas para não correr o risco de esquecer alguém e, assim, cometer uma grande injustiça. Para você que colaborou, receba os nossos sinceros agradecimentos desta comunidade. Este templo servirá para promover o bem a todas as pessoas que nele buscam a Jesus Cristo para ser o Senhor das suas vidas e de seu semelhante. Em nome de toda a Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, o nosso agradecimento. Santa Teresa, Espírito Santo, 31 de julho de 2016.
Martinho Lutero fez a grande descoberta da reforma, da justificação por graça mediante a fé, a partir do estudo das Sagradas Escrituras. Ele nos ensina que aprendemos realmente quem Cristo é somente pela Escritura. Ouçamos, portanto, o que a Escritura nos diz, conforme Romanos, capítulo 3, os versículos 19 a 28. Nós sabemos que tudo o que a lei diz é dito para os que vivem debaixo da lei. Isso a fim de que todos parem de se justificar e a fim de que todas as pessoas do mundo fiquem debaixo do julgamento de Deus. Pois ninguém é aceito por Deus por fazer o que a lei manda. Porque a lei faz com que as pessoas saibam que são pecadoras. Mas agora Deus já mostrou que o meio pelo qual ele aceita as pessoas não tem nada a ver com a lei. A lei de Moisés e os profetas dão testemunho do seguinte: Deus aceita as pessoas por meio da fé que elas têm em Jesus Cristo. É assim que ele trata todos os que creem, pois não existe nenhuma diferença entre as pessoas. Todos pecaram e estão afastados da presença gloriosa de Deus. Mas, pela sua graça e sem exigir nada, Deus aceita todos por meio de Cristo Jesus, que os salva. Deus ofereceu Cristo como sacrifício para que, pela sua morte na cruz, Cristo se tornasse o meio de as pessoas receberem o perdão dos pecados pela fé nele. Deus quis mostrar com isso que ele é justo. No passado, ele foi paciente e não castigou as pessoas por causa dos seus pecados. Mas agora, pelo sacrifício de Cristo, Deus mostra que é justo. Assim ele é justo e aceita os que creem em Jesus. Será que temos motivo para ficarmos orgulhosos? De modo nenhum. E por que razão? Será que é porque obedecemos à lei? Não, não é. É porque cremos em Cristo. Assim percebemos que a pessoa é aceita por Deus pela fé e não por fazer o que a lei manda. Até aqui a palavra do Senhor. Nossos pés é a palavra do Senhor e luz para o nosso caminho. O Santo Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus, capítulo 7, os versículos 24 e 27. Diz assim: quem ouve esses meus ensinamentos e vive de acordo com eles é como um homem sábio que construiu a sua casa na rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes e o vento soprou com força contra aquela casa. Porém, ela não caiu, porque havia sido construída sobre a rocha. Quem ouve esses meus ensinamentos e não vive de acordo com eles é como um homem sem juízo que construiu a sua casa na areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes e o vento soprou com força contra aquela casa.
ela caiu e ficou totalmente destruída. Até aqui nos fala a palavra do Senhor. Amém. Pelo estudo da Bíblia, Lutero redescobriu que somente alcançamos a salvação pela fé em Deus e não por méritos próprios. E quando somos abraçados pela graça de Deus, somos motivados a viver a fé com compromisso e responsabilidade. Portanto, confessemos a nossa fé no Trino Deus, com o credo apostólico. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu Filho, unigênito, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu aos mundos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde virá para julgar os vivos e os mortos.
de Santa Teresa construiu este templo com a finalidade de dedicá-la ao serviço de Deus. Ouvimos a palavra de Deus lida nas Sagradas Escrituras e agora, como comunidade que dedica este templo ao serviço de Deus, vamos unir as nossas vozes com a oração que Cristo, o Senhor da Igreja, nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Na carta a Timóteo, o apóstolo Paulo, apóstolo do Senhor, afirma: tudo é santificado pela palavra de Deus e pela oração. Confiantes nesta promessa, seja, pois, esta igreja de Santa Teresa consagrada também ao serviço de Deus. Que o Trino Deus, o Pai, o Filho e o Espírito Santo abençoe este lugar, para que seja esta comunidade também edificada na palavra e nos seus sacramentos. Amém. Nós sabemos que a história precisa ser preservada para que as futuras gerações possam conhecer também o seu presente com base nos acontecimentos do passado. No início da construção surgiu a ideia de criar uma urna do tempo que pudesse ser colocada na construção deste templo. Pensamos em fazer para mais 50 anos. Mas depois veio a lembrança da comemoração do centenário da comunidade com seus templos em 2056. Decidida então a abertura, a comunidade reuniu nesta última semana documentos, cartas, fotos, objetos que serão abertos, vistos e lidos daqui a 40 anos, exatamente no dia 30 de julho de 2056, num domingo, quando esta comunidade completará 100 anos de vivência com seus dois templos. Muitos de nós não estaremos mais aqui. Outros que estão aqui hoje poderão testemunhar este momento histórico e fazer história. Por isso, para fechar esse momento, queremos agora trazer os objetos e documentos que serão colocados na caixa de vidro, para que também possamos colocar junto na caixa de vidro, onde já estão guardados os documentos reunidos no dia do lançamento da pedra fundamental, que aconteceu no dia 16 de março de 2014. Essa mala acompanhou a semana inteirinha da comunidade. E também, ao Zílio está atrás da mala, onde todos já colocaram. Acompanha também, mais uma vez, os jornais do dia, as principais edições do estado, também já tem dentro do jornal Semeador. Mais uma foto ainda que vem de última hora. E agora queremos unir a isso também, esses documentos, parte do primeiro templo, a pedra angular, que foi tirada do ângulo do antigo templo, e também parte do reboco, que na sexta-feira então foi também tirado simbolicamente com um momento de despedida. E que agora vão acompanhar então esse momento de guardar os documentos desta mala. Vamos colocar então o jornal. Temos aqui os documentos do ato do lançamento da pedra fundamental na parte inferior da caixa de vidro, separada por uma tampa de vidro. E por cima agora desses documentos de 2014, vão agora, os documentos serão guardados para 2056. Põe os jornais. Thank you.
temos aqui muitos documentos que serão vistos daqui a 40 anos. Queira Deus que aqueles que puderem, assim estiverem aqui conosco, possam testemunhar isso, a abertura dessa caixa, no dia 30 de julho de 2056. Então, portanto, agora depositamos esses documentos. Temos fotos de casamentos, tem todas as fotos também do templo da sexta-feira passada, é um momento emocionante da despedida, cartas, desejos, sonhos para daqui a 40 anos, que foram reunidos e a comunidade, com tanto amor e carinho, atendeu o chamado. E por cima agora colocamos este prato, sim, com a pedra do ângulo, pedra do alicerce da primeira igreja. De fato, embaixo do alicerce da igreja foi tirado e que agora acompanha com um pequeno relato que também coloquei dentro do prato, junto com a reportagem. A suspender a pedra, a placa de pedra, onde também tem uma placa, uma chapa de aço, com o histórico, né, resumido em datas, do primeiro templo e também com o histórico do segundo templo e já com a data marcada, data da abertura. Então será colocado agora.
e a paz de Deus, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e a comunhão que nos dá o Espírito Santo estejam com todos e todas vocês. Amém. Prezada comunidade aqui de Santa Teresa, prezados visitantes, membros de outras comunidades que vieram até aqui hoje, de outras igrejas também, prezados colegas aqui presentes, da UP Santa Maria, lá da UP Norte, UP Jucu, pastor Eluí, que está representando. Eu vi também entre nós, tem uma outra colega, pastora Mariana, está ali. Eu vi direito, levanta a mão. Ah, ela está ali, pastora Mariana. Muito obrigado pela presença e a participação de vocês. Eu trago um abraço da parte do sínodo, as saudações da parte do sínodo, também em nome do presidente do sínodo, que é o pastor João Paulo Auler, e o vice-pastor sinodal, que é o pastor Lorival Felberg. E o desejo também de que este lugar, esta igreja, sirva para acolher todas as pessoas que vêm até aqui para se alimentar espiritualmente a sua fé e a sua vida comunitária. Amém. Nós estamos numa época importante na vida da igreja cristã, sobretudo na igreja luterana, porque estamos na contagem regressiva dos 500 dias para os 500 anos da reforma que vai acontecer ano que vem, em 31 de outubro de 2017. Hoje, então, nós estamos há 457 dias dos 500 anos da reforma da igreja, que aconteceu em 1517. E nós trouxemos aqui também, vocês já viram, esses quatro banners que falam sobre os fundamentos da igreja e da teologia da igreja luterana, da igreja cristã. E é sobre isso que eu gostaria de conversar hoje com vocês. Eu começo falando como na nossa vida o número 4, ele está presente. Vocês já repararam que na nossa casa tem vários objetos que estão sustentados também sobre quatro pilares? Vamos pensar lá na cozinha. A mesa, as cadeiras, os móveis, utensílios domésticos, geladeira, mais o quê? Fogão. Lá no quarto, a cama. O que mais na nossa casa? A pia. Alguém falou pia aí? Mais o quê? O sofá. O armário. A máquina de costura, para quem ainda tem máquina de costura em casa. Então a gente percebe que na nossa vida estamos rodeados de coisas que se sustentam sobre quatro pilares. Se a gente olha para os animais, vamos ver que tem os quadrúpedes, que tem quatro pés, quatro pernas, também se sustentam sobre quatro elementos. Vamos pensar, vamos citar alguns aqui. Eu vou começar. Cachorro, gato, cavalo, boi, porco. Cabrito, zebra, mais o quê? Elefante, o boi, onça. Onça. Ovelha. Quê? Ovelha. Ovelha. Isso. Olha só. Vocês conhecem muitos animais. Eu podia falar um monte aqui. Se sustentam sobre quatro patas. Se a gente fala um pouco agora dos conhecimentos que a gente
aprendeu lá na escola, nós vamos ver que também os pontos cardeais são quatro. Quem lembra ainda os pontos cardeais? Norte, Sul. Muito bem, gostei de ver, vocês não faltaram essa aula. Todo mundo ainda sabe. E as estações do ano, são quantas? Quatro. Quais são? Muito bem, parabéns para a comunidade, está sabendo. Vamos perguntar agora, quero perguntar outra coisa. A Bíblia também tem alguma coisa que fala de quatro. Quantos evangelhos nós temos? Quatro. Quais são eles? Muito bem, vamos ver como é que a comunidade de Santa Teresa está sabendo tudo. E vocês sabiam que lá no evangelho também tem uma história de cura? Vocês devem ter ouvido já falar. Aquele paralítico que as pessoas levaram e passaram ele pelo telhado da casa e desceram lá onde é que Jesus estava. Vocês já ouviram falar? Levanta a mão quem já ouviu. Todo mundo já ouviu. E vocês sabiam que as pessoas que carregavam o paralítico também eram quatro? Eram quatro pessoas que carregavam aquele paralítico. Provavelmente em duas varas, num lençol, alguma coisa desse tipo, duas pessoas na frente, duas pessoas atrás, carregaram o paralítico até Jesus fazer a cura dele. E assim, nós poderíamos citar vários exemplos de a gente, onde a gente se baseia no número 4. A comunidade cristã, lá em Jerusalém, a primeira comunidade que começou, que está escrito lá em Atos dos Apóstolos, lá eles também tinham quatro pilares que eles se sustentavam. E isso está escrito em Atos 2, capítulo 2, versículo 42. E eu leio. Diz assim: eles perseveravam no ensinamento dos apóstolos, na comunhão fraterna, no partir do pão e nas orações. Quatro pilares: no ensinamento, comunhão, partir do pão e as orações. Ou seja, também lá na Bíblia, no início da comunidade cristã, existia quatro parâmetros que a comunidade seguia. Lutero diz que a igreja cristã obrigatoriamente deve ser reconhecida nesses quatro sinais, que é o ensino, comunhão, partilha e a oração. E agora eu pergunto, quando um desses pilares não funciona, o que que acontece? Quando a gente tem um móvel, quando a gente tem lá um eletrodoméstico, quando um não funciona, aí fica o quê? Fica manco, não é? Fica manco. Esse aqui está firme, esse aqui não está manco, não. Quando fica manco, aí a gente faz o quê? É porque um sustentáculo está mais curto, não é? Então a gente vai lá, corta três para ficar igual, é assim? Para ficar os outros três mais curtos e fica tudo igual, aí não vai balançar. É assim que a gente faz em casa? Não. Faz o quê? Isso. Bota lá um calço debaixo, né? Pega, faz uma cunhazinha, dobra um pedaço de papel, ou pega um pedacinho de madeira, qualquer coisa assim, e coloca debaixo para poder ficar firme novamente. Assim também é na igreja. Quando um desses sustentáculos não está funcionando direito, então a gente tem que parar e conversar para poder resolver o problema. Não é diminuir os outros três que não está funcionando, mas tentar consertar aquele, nem que seja com uma cunha ou com um calço, para poder ficar firme novamente.
Na igreja, na época do Lutero, também estava assim. A igreja, ela vendia a salvação como uma forma de arrecadar dinheiro. E aí a igreja se desviou dos sustentáculos lá da primeira comunidade cristã. Ela se desviou, se desvirtuou, porque ela ensinava que o cristão podia alcançar a salvação através de méritos próprios ou através de forças próprias. E aí a pessoa podia comprar uma carta de salvação que chamava de indulgência. Se eu tivesse cometido um pecado, eu podia comprar essa carta, o meu pecado estava perdoado. Ou se um amigo meu, uma outra pessoa, tivesse cometido um pecado e não pudesse comprar, eu mesmo podia comprar. E com isso, a igreja começou a se desviar dos quatro fundamentos da igreja cristã. E foi contra isso que Martim Lutero, que era um monge e professor na universidade na Alemanha, monge da Igreja Católica, foi contra isso que ele começou a sua reforma dentro da igreja. Ele dizia que a salvação a gente não pode comprar. A salvação, ela vem pela graça de Deus. Ela vem pela graça de Deus. E não pelo dinheiro que a gente tem. E nem pelo mérito que a gente tem, ou a força que a gente tem. E o movimento da reforma, na época, ele foi muito criticado, principalmente pelas autoridades da igreja, principalmente o Papa, que não gostou nada disso. E com isso, Lutero foi excomungado da igreja, porque ele não voltou atrás diante daquilo que ele pregava e ensinava, que era baseado na Sagrada Escritura, que era baseada lá em Romanos 1, versículo 17. Mas o movimento da reforma não parou com a excomunhão de Lutero. Ela continuou. E os seus colaboradores, eles disseram: agora nós vamos colocar outros quatro fundamentos. E através desses, não existe salvação se não for através desses quatro fundamentos. E esses quatro fundamentos são esses que estão pendurados aqui. Não existe salvação se não for pela fé, se não for pela graça de Deus, pelo perdão que Deus nos dá, se não for pela Bíblia, que é a Escritura, e não, se não for através de Cristo. Aliás, Jesus mesmo disse: ninguém pode vir ao Pai se não for por mim. Vamos dizer aquele versículo que todo mundo sabe? Com nada que está sábio hoje, está todo mundo sabido. O que, que Jesus falou lá? Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não for por mim. Vamos falar junto então esses quatro pilares: somente a fé, somente a graça, somente a Escritura, somente a Cristo. Somente a graça indica que a salvação do ser humano vem unicamente pela graça de Deus. Em Efésios 2, versículos 8 e 9, está escrito: pela graça sois salvos, por meio da fé. E isso não vem de vós, é dom de Deus, e não de obras, para que ninguém se glorie. Somente a fé indica que a salvação vem unicamente através da fé, e não pelas obras ou méritos próprios. Como está escrito em Romanos 1, 17, o justo viverá por fé. Somente a Escritura indica que só a Bíblia
é a única fonte e norma para todo o conhecimento do cristão. Logo, a base dos ensinamentos é e sempre será a Bíblia, que está acima da tradição, acima da razão, acima da cultura, acima de tudo. O cristão deve sempre ser dirigido pela palavra de Deus que consta na Bíblia. E somente Cristo indica que a salvação é encontrada unicamente em Cristo. Somente Cristo pode salvar o ser humano e mais ninguém. Assim como Jesus já disse e vocês já falaram aqui: eu sou o caminho que chega até ao Pai. Sobre esses quatro fundamentos, a Igreja Luterana também está alicerçada. Eles são o sustentáculo da Igreja, também aqui em Santa Teresa e em toda a nossa ISLB. Hoje em dia, graças a Deus, já não é mais assim que não é reconhecido a salvação mediante a fé. Graças a Deus que na década de 60, no Concílio Vaticano II da Igreja Católica, ali se deu abertura ao diálogo ecumênico com as outras igrejas históricas. E não só isso, em 1999, a Igreja Católica, junto com as outras igrejas ecumênicas, assinaram um documento reconhecendo que a salvação do ser humano, ele não vem pela obra, mas ele vem pela fé. Então hoje, tanto católicos quanto luteranos reconhecem isso, o que não foi reconhecido há 500 anos atrás, no tempo de Lutero. E ainda mais, hoje católicos e luteranos trabalham juntos. Por exemplo, em 2005, no ano de 2000, foi a primeira campanha Fraternidade Ecumênica. E se repetiu em 2005, 2010 e esse ano em 2016. E a ideia é que a cada 5 anos se repita uma campanha da Fraternidade Ecumênica entre católicos, luteranos e as outras igrejas ecumênicas. Nesse ano de 2016, a Igreja Católica, ela celebra os 300 anos do achado da imagem de Nossa Senhora Aparecida. 300 anos. Para os católicos, uma data muito importante. E para marcar essa data, a Igreja, a CNBB, lançou um livro sobre o Cântico de Maria. E esse livro foi escrito por Martim Lutero, lá em 1523. Foi um reconhecimento ao escrito dele, a mãe de Jesus, Maria, e esse livro foi lançado. O livro se chama... deixa eu ver se eu lembro aqui o nome do livro. O Cântico de Maria. Acho que é o Magnífica, o Cântico de Maria, que foi escrito por Lutero. E também, esse ano, foi escrito um outro livro entre a Igreja Luterana e a Igreja Católica, que se chama Do Conflito à Comunhão. E esse livro, então, é para celebrar os 500 anos da reforma que acontece o ano que vem, em 2017. Eu estou lembrando isso para dizer que hoje a justificação pela fé e os sustentáculos, as bases para adquirir, para chegar à salvação, ela não é mais exclusividade da Igreja Luterana, mas ela é também entendida e aceita por outras igrejas cristãs. Infelizmente, nós sabemos que ainda hoje
algumas igrejas e seitas vendem a salvação. Nós vemos isso diariamente na televisão. Algumas igrejas aproveitam o desespero das pessoas que passam por um momento difícil, por algum problema, e oferecem a cura e a salvação através de ritos mágicos. Por exemplo, comprar lenços que tem o suor de um pregador. Compra que seus problemas todos estão resolvidos. Ou comprar um travesseiro ungido pela igreja. Ou ainda, mais o quê? Vassoura? Essa eu nem sabia. R$1.000 uma vassoura para varrer os pecados, é isso? Então é uma forma ainda hoje de vender a salvação. A última que eu ouvi agora é que tem um sabonete milagroso. Sabonete milagroso, isso é uma maneira de vender a salvação de uma outra forma. Nós não precisamos mais comprar porque Jesus já veio. Ele deu a sua vida e ele foi pendurado na cruz, que é o centro da igreja cristã. E por isso, nós devemos, como cristãos, nós devemos também nos perguntar: como é que está na nossa vida? A gente está seguindo esses sustentáculos? A gente está colocando na nossa vida Cristo como nosso único Salvador? Na nossa comunidade onde participamos, estamos vivendo a fé em comunidade, a comunhão em comunidade, participamos dela, colaboramos? Eu creio que sim, porque pelo relato que foi feito hoje aqui, para construir essa igreja, muitas mãos, não só de luteranos, mas também de não luteranos, empresários, amigos, amigas, todo mundo colaborou. Estamos colocando a Escritura, em primeiro lugar, a Bíblia, como fonte de salvação, e não a vassoura, o sabonete ou o lenço, não sei mais o que lá estão oferecendo tudo. Temos a confiança de que, através da graça que Deus nos perdoa, e não é pelo dinheiro, pela aparência, ou por aquilo que a gente tem e representa na sociedade. Se a gente tem isso na nossa vida presente, então podemos dizer, nós estamos também no caminho certo. Muitas vezes a gente dá uma fraquejada. É que nem a mesa quando ela fica manca, ou a máquina de costura, ou a geladeira. Às vezes a gente também fica em dúvida com tanta coisa que apresenta, que a sociedade nos apresenta, outras igrejas nos apresentam. No momento de doença, no momento de fraqueza, às vezes a gente também fica em dúvida. E aí a gente fica meio humano. Mas isso não é problema. Não é problema porque nós temos pessoas que podem nos ajudar. Nós temos a igreja, onde é que nós podemos ir e comungar. Nós temos a mesa da comunhão, onde podemos ir, daqui a pouco vamos participar da ceia do Senhor. Nós temos a pia batismal, onde nós levamos as crianças para fazerem parte do corpo de Cristo. Nós temos a igreja para ouvir a pregação do Evangelho, onde é pregado o amor, a paz e a solidariedade entre as pessoas. Então, se a gente se sentir algum dia também meio manco, meio fraco, não manco de deficiência física, mas no sentido de a gente também está meio em dúvida, vamos pedir a Deus que Ele nos ajude, que Ele perdoe a nossa falha, que Ele perdoe o nosso erro e que Ele nos traga sempre de volta no caminho que leva até Deus. É esse o meu desejo nesse dia em que nós inauguramos esta igreja e que ela seja uma igreja para toda a gente
que vem aqui se alimentar espiritualmente a sua fé. Que Deus abençoe a todos vocês. Amém. Thank you.
Nós agradecemos as ofertas, também cada uma de vocês, doadores. Ao Senhor desta casa e das nossas vidas, nós também nos dirigimos com a nossa gratidão e com as nossas intercessões. E graças te damos, ó Senhor, por sermos comunidade cristã aqui em Santa Teresa e em todos os lugares onde o teu nome é invocado. Graças, Senhor, te damos por todas as bênçãos que recebemos das tuas mãos ao longo de toda a nossa história. Graças te damos por teres acompanhado o trabalho de construção deste templo, pelos colaboradores e colaboradoras, amigos, amigas, que colocaram mãos à obra para que esta tua casa pudesse ser concluída. Graças te damos pela união desta comunidade, pela disposição de servir com os dons recebidos por ti. Graças, Senhor, pelo serviço diaconal prestado por cada pessoa que transformou a sua fé em gestos de solidariedade, de partilha e de amor, ajudando a carregar esta comunidade até aqui. Por causa da tua bondade, Senhor, nós cantamos juntos, graças, Senhor. Rogamos a tua bênção e proteção sobre todos os que aqui se encontram. Dá que neste lugar seja proclamada e recebida a tua palavra. Envia sempre ministras e ministros fiéis e dedicados para anunciar, ensinar e consolar o teu povo segundo a tua vontade. Aceita os teus filhos, os que aqui forem batizados e batizadas, e acolha-nos no crescimento da fé. Perdoa a todos os que aqui confessarem os seus pecados. Cantemos. Ouve nossa oração. Concede, Senhor, paz e comunhão aos que aqui celebrarem a Santa Ceia. Acompanhe as crianças, os jovens que aqui forem educados e educadas na fé. Abençoa os que aqui vierem a receber a bênção matrimonial. Acolha em tua paz as pessoas enlutadas. Ampara aquelas que passam por doença ou aflição. Guia os passos das lideranças desta comunidade e de todos os seus grupos. Ouve, Senhor, a nossa oração. Ouve nossa oração e atende a nossa súplica. Ouve nossa oração e atende a nossa súplica. Enfim, abençoa a todas as pessoas que participam, que contribuem e que se dedicam
com os seus dons ao serviço desta comunidade. Conduza os seus pensamentos e as suas ações, sustentando-as em meio às dificuldades. Desperta toda a comunidade para a missão. Que as portas deste templo permaneçam sempre abertas para receber a todos os que te temem e que aqui buscam a tua força e o teu consolo. Recebe, Senhor, em tua bondade as nossas orações e atende-as segundo a tua misericórdia. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Amém. Nós acolhemos agora também este momento a liturgia da ceia. Queremos agora ainda colocar junto a via batismal a água que nos lembra o início da caminhada como cristãos, onde somos recebidos e batizados. Olha. E assim também queremos agora acolher os elementos da ceia, para levar aqui também através do batismo. Que o Senhor esteja com vocês. E também com você. Vamos elevar os nossos corações a Deus. Ao Senhor nos elevamos. Demos graças ao Senhor, o nosso Deus. Isso é digno e justo. É digno e justo de nosso dever render graças a Ti, ó Deus, que nos demonstraste profundo amor e nos enviaste o Teu Filho que deu a Sua vida pela nossa salvação e a vida eterna. Nós Te louvamos e Te adoramos por esta Santa Ceia, que nos mantém unidos e unidas ao Teu Filho e ao compromisso da Sua entrega na cruz. Pois na noite que foi traído, Ele tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: isto é o meu corpo dado por vós, fazei isto em memória de mim. Por semelhante modo, depois de haver ceado, tomou também o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança no meu sangue, fazei isso todas as vezes em que o beberdes em memória de mim. Assim, ó Deus, reunidos e reunidas diante desta mesa, rememoramos a vida, a morte e a ressurreição de Jesus e a sua promessa de fazer presente entre nós, em especial na sua ceia. Pedimos-te, envia o teu Espírito, faz de nós um corpo que nos transforma no verdadeiro templo que te serve no mundo. Lembra-te de todas as pessoas que nos antecederam na construção dessa comunidade e não estão mais aqui entre nós. Reúne-nos com todas elas na grande ceia do teu reino vindouro. Junto a elas, rendemos a ti, ó Deus, toda honra e toda glória e louvor para sempre. Amém. Somos comunidade cristã e temos o compromisso com a unidade, com o perdão mútuo. Por isso, expressamos também este compromisso com o gesto da paz. Convido para nos saudarmos mutuamente, com um aperto de mão, com um abraço, desejando-nos a paz do Senhor. O cálice da bênção pelo qual damos graças é a comunhão no sangue de Cristo. O pão que aqui partilhamos é a comunhão no corpo de Cristo. Nós, embora muitos, somos um só corpo. É o próprio Cristo quem nos convida: vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Crendo neste convite e nesta promessa do próprio Cristo, é que celebramos esta ceia em sua memória. Vinde, pois tudo já está preparado. Amém. Cada um, então, como disse antes,
receber a hóstia colocada no cálice, né? Pode então já receber, sempre estendendo as mãos para receber então os dois elementos do corpo e sangue do nosso Senhor Jesus Cristo. Graças te damos, ó Deus, porque nos serviste na ceia do Senhor. Concede em tua bondade que esta comunhão nos fortaleça na fé em ti e no amor ao nosso próximo. Por Jesus Cristo. Amém. Thank you.
colegas que aqui estão, vou por ordem aqui dos mais próximos até os mais distantes, né? Pastor Eloir de Domingos Martins, também aqui presente. Muito bem, Eloir Ponat. Pastor Jorge Dumer, paróquia de Praga Aliança, Marcos Fombre, Jequitibá, Santa Maria. Luciano Bergamus, meu compadre. Vamos aqui no canal de Colatina. Arlindo Kraus, ex-pastor da paróquia, Data de São Francisco, acompanhado das famílias, né? A esposa também está aqui. Pastor Joaninho, Sinodal. Também a Leonidas, Sabaleiro. Cima também. Pastor Sidney, Aretz, paróquia de São Sebastião. A família acompanha, também está aí. Estamos também aí. Pastor Celime da Silva, da Santa Maria, morando lá, acompanhado aí da cena. Pastor Glácio Cunha, já mencionei antes, que nós estamos aqui. Obrigado pela presença. Família também acompanha? Não. Pastor Rogério, também acompanha a família. Rogério, Pastor Rodrigo, de Santa Maria, também acompanha a esposa. Também tem aqui a menção da pastora Mariana Baier. Onde ela se encontra? Pois é, meus amigos volantes, eu não consegui lutar. Pastor Paulo da Missouri, se encontra? Aqui muito bem. Está ali também. O nome é Leandro, que não está aqui. A gente também tem muitos nomes que vão sendo trazidos. Também tenho aqui a acolher as lideranças públicas do nosso município. Temos aí prefeito, vereadores aqui também presentes. Tem uma reunião acontecendo hoje, também prestar a nossa gratidão pela presença das políticas. Também foi estendido um convite ao vice-governador. Também falei presença, não sei se tem algum representante aqui do estado. Não. As demais denominações foram mencionadas, o pastor Paulo, que está aqui em nome da IELB. Alguém da IELB também conosco, os demais que acompanham o pastor da sua congregação. Uma salva de palmas também. Oi? E outros presbiterianos também, né? Quem acompanha? Aqui o pastor Gladson, meio presbiteriano. Muito bem. Também temos aqui os irmãos da Igreja Católica, que sempre muito presente com a gente nessa caminhada. Da comunidade católica, de modo especial também quero pedir para levantar a mão, uma salva de palmas também para eles. E dentro dessa caminhada também quero mencionar aqui a irmã Adelaide do Hospital Madre Regina, acompanhada da diretora Débora. Muito presente, sempre agradecido pela presença também de vocês, atenderem o convite e estarem conosco. A comunidade fez celebrações diárias de despedida do templo, do seu primeiro templo. De domingo passado até na sexta-noite, tivemos toda noite celebrações. E foi um momento assim, muito bonito, de intensa comunhão. Eu fico muito agradecido pelo acolhimento ao convite. Que vocês também puderam assim, participar dessa mudança, celebrando. O povo de Deus que celebra, ele sabe também agradecido. Foi uma experiência única que eu tive também, eu posso dizer, no meu pastorado, também enquanto aqui ministro dessa paróquia. Quero trazer então um agradecimento com isso a todas as comunidades desta paróquia, tá, que estão aqui a serviço. Tem gente trabalhando. Pastor Nivaldo lembrou que todos os dias teve celebração na igreja antiga, então sexta-feira eu estive lá também, sexta-noite. A correria do nosso colega pastor Nivaldo. Se não fosse ele, muitas vezes tomar a frente, as coisas talvez não teriam andado como andou até aqui. Com a colaboração, é claro, de todas as equipes, de todos os colaboradores e amigos que se esforçaram. Mas ele foi um também que tirou o tempo. E hoje de manhã eu cheguei e falou: rapaz, eu não consegui nem pegar no sono de noite. A adrenalina estava lá em cima. Estava lá em cima, né, pastor Nivaldo? Então eu queria carinhosamente pedir à comunidade que dê uma forte salva de palmas também para ele.
Muito obrigado, e eu quero incluir uma outra pessoa, e eu vou pedir vocês mais uma vez uma outra salva de palmas, porque ela estava ajudando as pessoas lá nos últimos preparativos. Então, uma outra pessoa, cadê a Valdirene? Levanta a mão. É, cadê a Valdirene? Já está correndo lá embaixo, já. Uma salva de palmas para ela também. Muito obrigado. Obrigado pelas palmas, podem sentar. E assim, pastor Anibaldo, nosso agradecimento e o reconhecimento pelo seu esforço também, da sua esposa, Valdirene, da sua família, o filho, o Matheus, e também todos os seus colaboradores para fazer esse dia tão bonito e essa celebração tão bonita que nós estamos participando aqui. Muito obrigado. Vamos também receber a bênção de Deus. Quem quiser estender a mão, como estiver recebendo a bênção, pode fazê-lo. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre vós e tenha misericórdia de vós. Que o Senhor sobre vós levante a sua face e vos dê a sua paz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Deus te abençoe, Deus te proteja, Deus te dê a paz, Deus te dê a paz, Deus te abençoe, Deus te proteja, Deus te dê a paz, Deus te dê. Agradeço a todas as pessoas que participaram, que colaboraram, os que vieram também de perto, de longe, para prestigiar e valorizar também a inauguração deste templo. Muito obrigado, gente, a todos vocês, e todos fiquem, então, na paz do nosso bom Deus. Um bom dia a todos vocês.